Agora vamos falar dos patinetes eletrônicos. Esses meios de transporte estão cada vez mais comuns nas grandes cidades, assim como os acidentes e atropelamentos. Eles se tornaram febre nas grandes capitais. Basta olhar para o lado que não demora a aparecer alguém andando de patinete elétrico. Uma opção de transporte rápido, visto por muitos como um auxílio para a questão da mobilidade. Dependendo da distância para onde que eu vou, eu prefiro usar o patinete do que o transporte público. Ou até mesmo o Uber. Só que o que era para ser uma solução tem se tornado motivo de dor de cabeça para as autoridades. É que nos últimos 4 meses, só aqui em Belo Horizonte, foram registrados cerca de 70 acidentes envolvendo pessoas que usavam esse meio de transporte. A estimativa foi feita apenas em pacientes que deram entrada neste pronto-socorro, o maior do estado. E como as pessoas estão chegando lá? De toda forma, desde uma simples queda, que a pessoa caiu e ralou, como também pessoas que tiveram lesões graves, desde fraturas, politraumatismo e traumatismo crânioencefálico, que a gente chama de TCE. Né? Esse traumatismo, que ele pode ser leve, moderado e grave, e teve uma pessoa que chegou com um grave. De acordo com resolução do Conselho Nacional de Trânsito, cabe aos municípios regulamentarem a circulação desses equipamentos. Mas enquanto uma legislação municipal não é criada, vale a resolução 465 do CONTRAN sobre os veículos cicloelétricos, que, entre outras coisas, determina que patinetes podem atingir 6 km por hora em área de circulação de pedestres e 20 km por hora em ciclovias e ciclofaixas. Só que nem sempre é o que acontece. Acho que o limitador de velocidade dela é 21, mas na descida vai mais forte, mais rápido. E é justamente essa velocidade combinada com a falta de equipamentos de proteção que preocupa os profissionais responsáveis por atender esses pacientes. O eixo do guidão é muito curto, a plataforma onde colocar o pé é muito estreita, a roda é muito pequena, não é uma roda que tenha um amortecimento, porque é uma roda de borracha dura. Qualquer alteração na pista pode desequilibrar. Ela acelera muito rápido e freia muito rápido, né? E a queda, como eu disse, muitas vezes é projetada. Quando é projetado, ele pode ter diversas lesões. Órgãos de trânsito de cidades como Belo Horizonte, São Paulo e Rio de Janeiro já sinalizaram que estão se mobilizando para regulamentar esse tipo de veículo. Enquanto isso não acontece, o jeito é conscientizar os usuários de que é preciso cuidado ao guiar um patinete elétrico.